Fala galerinha da Yuki Diversão, chegando com um super joguinho infantil dos animais para você brincar com a gente. Temos o hospital e o hospital na floresta dos animais. Vamos entrar aqui no hospital da floresta dos animais. Já tem muito animalzinho aqui no consultório, no hospital dos animais da floresta, hein? Olha só. Vamos ajudar aqui a Dona Aranha. A Dona Aranha, o que será que aconteceu com a Dona Aranha que subiu pela parede? Ela estava balançando na árvore e ela caiu. A Dona Aranha caiu. Fez um monte de dodói nas patinhas da Dona Aranha. Vamos colocar as patinhas no lugar, hein? Vamos procurar aqui um lugar de colocar as patinhas certinho. Será que a gente vai conseguir colocar tudo certinho? Olha como tá diferente. Tem que colocar várias patinhas no lugar. É, Dona Aranha, tem que tomar cuidado, hein? Tem que tomar cuidado. Estamos colocando as patinhas da Dona Aranha. Ela vai conseguir subir pela parede agora, hein? Olha como ela tá feliz. Olha como ela tá feliz agora que as patinhas estão no lugar. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai enfaixar. Vamos enfaixar as patinhas dela. Ela vai ficar um tempo com as patinhas enfaixadas para as patinhas poderem voltar tudo certinho pro lugar, hein? E vai precisar de repouso, Dona Aranha. Agora é hora da gente pegar aqui, ó, esse aparelhinho, colocar na patinha da Dona Aranha e tá aparecendo o coraçãozinho da Dona Aranha. A Dona Aranha tem um coração maravilhoso. Agora a gente já usou o aparelhinho. A gente já passou aqui. Já passou aqui as ataduras aqui nas patinhas. É hora de dar um remedinho para Dona Aranha. A gente entregou o remedinho para ela. Ela engoliu o remedinho. E agora a gente vai dar água para ela. Vamos dar água ou será que isso é um remedinho? Eu acho que isso é um remédio, hein? Ela segurou, tá tomando tudo, vai ficar boazinha para poder melhorar de vez. E ficou ótima. Olha como ela já tá mais feliz. Agora tem aqui um animalzinho, um bichinho pra gente poder dar para ela poder comer, ó. É uma mosquinha. Um bichinho, ela comeu uma mosquinha. Nós cuidamos dela. O que será que ela tá triste ainda? Parece que ela ainda tá triste. Será que ela tá triste? É porque ela ainda tá dodói? Agora ela melhorou. Tirou até o chapeuzinho pra gente. A Dona Aranha subiu pela parede e ficou super feliz. Agora a gente vai cuidar aqui do nosso amiguinho. Tem o nosso amiguinho aqui, ó. O amiguinho raposa tava lá no meio do mato. De repente bateu um vento frio. Ele não quis usar a proteção contra o frio que o papai falou para ele usar. E ele ficou gripado, resfriado. Vamos pegar aqui, ó. Vamos limpar o narizinho do nosso amiguinho. Está escorrendo o nariz, suando o nariz agora para limpar o nariz, hein? Vai precisar de mais papel. Mais papel para suar esse nariz. Tá cheio de melequinha dentro do nariz. Já suou, tirou todo o catarrinho. Agora a gente vai pegar aqui, ó, o termômetro. Vamos ver quantos graus que ele tá de febre, hein? Nossa, tá com febre mesmo, hein? A raposinha tá com febre, galerinha. É hora de dar um medicamento. Vamos dar um remedinho aqui na boquinha dele para poder melhorar essa febre e a raposinha ficar boa. Agora deu até um sorrisinho ali meio escondido, mas já tá bom já. E agora tem um remedinho pro nariz. Remedinho no nariz, remedinho. Aí, isso mesmo, tá cheirando o remedinho. Uma vez, duas vezes.
Agora o nariz vai parar de escorrer, a febre vai baixar e a raposinha aceitou. Agora ela aceitou usar o chapeuzinho de frio aqui, ó. E o cachecol que o papai falou, ó. Colocou, ficou bonitinha. O cachecol verde, o chapeuzinho, o gorro. Tem o chapeuzinho, gorro vermelho e amarelo também. Tem o chapeuzinho, o gorro azul. Vamos colocar então o chapeuzinho e o gorro verde, que ficou mais bonitinho, hein? Nós conseguimos! Conseguimos ajudar a raposinha e ela ficou super feliz! Yupi, diversão!